Passamos ao registro dos votos dos vereadores com participação remota. Como vota vereador Camilis? Sim, senhor presidente. Votou sim. Vereador Xuxa, como vota? Voto sim, senhor Votou presidente. sim, vereadora Denise Pessoa. Voto sim, senhor presidente. Votou sim, vereadora Gladys. Vereador Lucas Carinhato, como vota? Voto sim, a vereadora Gladys está dizendo que vota sim, acho que ela está com problema no equipamento ali. Mas ela disse que vota Corrigindo sim, então, presidente. vereadora Gladys, vota sim. Vereador Cadore. Voto sim, senhor Vota presidente. sim, vereador Rafael Bueno. Voto sim, presidente. Vota sim, vereador Scalco. Voto sim, senhor presidente. Vota sim. Vereador Fiuza, está aqui ao meu lado, manifeste-se. Voto sim, senhor presidente. Vota sim, vereador Fiuza. Encerrado o registro dos votos.